Moleque, vocês gravam as novas esse, bora, mano. Moleque, tudo dando certinho, música nova. Essa daqui pra mim, tá ligado? Eu já ouvi a prévia dela. E eu acho que eu ouvi ela praticamente inteira. Eu não sei se tu vai colocar coisa adicional a mais. Mas eu ouvi a prévia. E se tiver tão boa quanto a prévia, é a melhor música do VMZ pra mim. Eu ouço ela em loop todo dia, tá ligado? Essa é uma das que eu uso todo dia. É muito boa. Muito boa. Eu quero ver ela finalizada. Pra ver se ela vai estar perfeitinha, se ele mudou alguma coisa. Se tem coisa adicional, whatever. Essa daqui tem potencial pra ser a melhor música do VMZ. Papo 10. E agora que eu descobri que eu vou, mano, eu vou no show do Marquinhos, tá? Eu irei estar lá, mano. Eu consegui. Eu pedi gentilmente ao meu chefe. Chefe, eu tenho um negócio muito importante pra fazer. Eu posso faltar, mano? E ele, pode. Vou pro show, porra. Nossa senhora, vai ser foda. Enfim, bora ver aqui. Possivelmente a melhor música do BMZ. Caralho, mano, quanto tempo eu esperei essa porra, mano. 2 anos esperando por uma música, mano do céu. Por favor, não estrague na versão final. Que esteja boa, mano. Caralho! Fica melhor com headphone. Letra na descrição. Cara, que saudade. Há quanto tempo eu não ouço isso, mano. Tá um pouco diferente o início. O instrumental tá um pouco diferente. Tudo bem, foda-se. É o mesmo estilo ainda. Cara, que delícia, mano. Que música boa, cara. Então eu brinco com as almas. Ih, tá diferente. Enquanto a visão embaça, que cê não volta pra casa. Sinto que minha fome acabou. Tocando fogo nesse circo. Jesus na minha teia. Minha dimensão. Bem-vindos à minha dimensão. Carros indo a contramão. Eu vivo no mundo dramático. No jardim, entre essas rosas e jasmim. Tudo virou plástico, sumiu. Vivo no enigmático. Nossa, moleque, que alegria, mano. Quero. Caralho, que delícia, moleque. Brutal. Cara, que delícia, mano. Que delícia, moleque. Felicidade. Tem seu destino. Almas. Eu me sinto preso em um pesadelo. Então eu brinco com as almas. Enquanto a visão embaça. Embaça. Caralho, moleque. Isso tá muito bom, mano. Se eleva, fria e branca como a neve. Eu me misturo com a neve. Entrando dentro dessa floresta, bela me puxa, me eleva, leva. Quanto meu corpo se eleva, fria e branca como a neve. Eu me misturo com a neve. Entrando dentro dessa floresta, bela me puxa, me eleva. Caralho, mano, que dia bom pra ouvir música. Cara, que delícia de música, mano. Não teve nada de novo, mano. Foi só a música padrão mesmo. Mas mesmo assim, mano, tá incrível, velho. Tá incrível, vai se fuder, mano. Que bagulho bom, mano. Foda. Você roubou o meu sorriso. Coisa nova. Pagou o meu brilho. E não eu. Querida,
como isso doeu. Você me fez se sentir importante. Isso pra um coração partido. Me envolveu, querida, como me envolveu. Mas você se aproximou. Com intenções de ir embora. O que eu faço sozinho agora? Se um dia você me amou, entenda que acabou agora. Bela dama está lá fora. Bela, alegria, mano. Nossa senhora, 2 anos aguardando a porra da música e ela saiu, mano. Ô, não vou mentir, os detalhezinhos, tipo, o beat ter mudado e tal, eu acho que eu preferia a prévia. Mas é porque eu acho que eu tô tão acostumado a ouvir a prévia que, tipo assim, é só costume mesmo, tá ligado? Depois eu só vou, tipo, foda-se, tá ligado? Mas mudou algumas coisas, tem coisa bem diferente, tipo, no jeito que ele canta, na música de fundo, foda-se, é diferente do que da prévia. E, mano... Não tem como não, cara. Eu vou dar um 15 pra essa daqui. Vocês não têm ideia do quanto eu tava esperando essa música, mano. Foi 2 anos ouvindo essa porra dessa prévia. Eu queria muito essa música. Essa aqui, sem dúvidas pra mim, é a melhor música do VMZ. Sem dúvidas, tá ligado? Com um abismo de diferença ainda. Não tem nenhuma do VMZ que eu viciei tanto quanto essa daqui. Isso aqui foi incrível. Incrível, de verdade mesmo. Que música um bom da porra, mano. Nossa, cara, eu nem acredito. Mano, eu nem acredito que isso é verdade, mano. Caralho, mano, eu vou chorar, mano. Que bagulho bom, mano. Rapaziada, vai lá no vídeo do BMZ, mano. Vê 3 vezes, deixa o like, se inscreve e simbora, mano. Cara, que alegria, vai se fuder, mano. Eu tô muito feliz, mano. Tô muito feliz, velho.